pessoal, beleza? Pessoal, hoje estamos aqui, ó, atrás de nós, ó, pé de milho. A minha esposa plantou. Ontem ela já colheu umas espigas bacanas pra gente comer cozido. E hoje, pessoal, meu enteado já foi, buscou um leite e ela vai colher, a gente vai colher aqui algumas espigas para fazer aquele mingau de milho verde para vocês aí. Acompanhe aí. Tem região, pessoal, que eles conhecem como curau. Aqui na nossa região, mingau de milho verde. Acompanha e vamos embora para a colheita. Vamos lá, meu bem? Vamos embora colher milho para fazer mingau. Aê, trembão, hein? Aí, pessoal, acompanha aí, ó. Minha esposa já quebrou uma aqui. Essa aí não tá boa não, tá bem? Essa aí tá verde. Ou tá boa? Parece que ela tá boa, pode pegar ela. Pessoal, é o seguinte, ó. Quando ela vai colhendo aqui, eu vou mostrar pra vocês aí, ó. Ó o tanto aqui que ela plantou, ó. Olha a cebolinha. Ela plantou bastante pé de milho aqui, pessoal, ó. Umas espigas bonitas, ó. Aí a gente vai tá fazendo aí o mingau pra vocês aí. Então nós vamos colher aqui, pessoal, e já estamos voltando aí. Dá um tchau aí. Tchau! É, daqui a pouco estamos de volta. Aí, pessoal, depois do milho limpinho, né, tirou a casca dele, a palha, tirou os pelinhos, né? Agora eu vou cortar, né, para continuar a gente preparando o milho para fazer o mingau. Aí agora como é que é? Agora corta ele assim? Agora eu corto. Depois de cortado, a gente bate no liquidificador. Com leite, coa. E fica muito bom, viu? Coloca açúcar e vai mexendo até engrossar o mingau. Olha aí, pessoal. Olha que espigas bonitas, ó. Acompanha aí, pessoal. Nós vamos terminar de cortar aqui. E já volta aí batendo o milho. Aí, pessoal, ó, o milho já tá cortado, agora minha esposa vai bater aqui, ó. E agora eu vou coar, né, na peneirinha, que é bom quando a gente tem uma peneira maior, pessoal, mas por enquanto... Né, a gente tá coando aqui, mas provavelmente a gente vai comprar uma peneira maior. Vou pegar uma colher. Vai espremer a massa. E depois, pessoal, o que que vocês fazem? Eu coloquei o leite para bater o milho. Aí depois de tudo batido, vocês passam um pouquinho de água para lavar o leite que está no meio do milho. E aproveita a massa, bem aproveitada, tá? Assim que eu faço. E agora vai sair mais caldo aqui no meio. Aí, pessoal, ó. Coou. Aí, no caso, agora você separa isso aí. Depois que coar tudo, você lava com água, né? Aí, depois que eu tiro tudo a massa que eu passo aqui, eu vou e passo um pouquinho de água para lavar o leite que tá na massa. Aproveitar... A massa aqui do milho com leite. E trem bom, hein? Fica ótimo. Vamos terminar de coer essa aqui e já estão voltando aí, pessoal. E vamos bater mais, pessoal. Esse aqui ficou mais grosso porque eu pus menos leite. Igual aquela hora eu pus bastante leite. Esse eu coloquei menos um pouco para ele ficar mais grosso. Porque o milho tá muito verde, pessoal. Verdinho demais. É bom fazer ele quando ele tá um milho mais assim, mais amarelinho. Aí, pessoal, olha. Eu bato só com leite no momento. Depois que eu passo uma aguinha... Para lavar o leite no meio da massa. Acompanha aí, pessoal. Vamos terminar de coar agora aqui tudo aqui. E já estão voltando aí, hein? Aí, pessoal, ó. Já tá coadinho aqui, ó. É só levar o fogo agora. Aqui é o que sobrou do milho. Esse aqui a gente joga para os pássaros comer ali no quintal. Vamos para o fogão.
Botar açúcar, né? Açúcar, pessoal, a gente coloca o tanto que vê que dá pra não ficar muito doce e nem sem doce. Duas xícaras de açúcar. Xícara dessas. Aí, pessoal, a xícara de plástico, daqueles joguinhos que a gente tem, ó. Duas xícarinhas de açúcar. Duas, mas a gente olha se vai ficar pra esse tanto doce. De... Aí quando a gente vê que tá sem doce, a gente coloca mais um pouquinho. A gente vai mexendo aqui, dissolvendo açúcar. A gente prova ele, ver se tá bom ou não. Aí se tiver um pouco choco, a gente coloca mais açúcar. Aí agora ele não pode parar de mexer não, né? Não, tem que mexer até ele engrossar. É ficar de castigo agora, pessoal. Rapidinho também ele engrossa. Aí a gente deixa um pouco ele ferver pra cozinhar. E aí é só alegria, pessoal. O fogo. Só alegria. Acompanha, pessoal. O mingauzinho do milho verde tá saindo, hein? Leva mais ou menos o quê? Quantos minutos aí você acha? Uns 20 minutos? Não, não é isso tudo, não. Não? Uns 15 minutos, né? Daqui a pouco já tá. Uns 10 a 15 minutos, pessoal. Daqui a pouco ele tá engrossando, tá fervendo. Aí quando a gente põe, igual eu coloquei aqui já, e ele se engrossar muito mesmo, aí pode colocar mais um pouco de leite para ele ralear. Entendeu? Para ficar o mingau no ponto certo. Então, pessoal, nós vamos deixar chegar mais ou menos um ponto aqui e já volta filmando aí. Aí, pessoal, o mingau, aquela hora eu pus duas xícaras de açúcar. Aí ele tava um pouco choco, eu pus mais uma xícara. Então tem 3 xícaras de açúcar agora, viu? E esse mingau aqui, pessoal, para passar a dica melhor para vocês, é o seguinte. Aqui é 2 litros de leite. Aí a gente colhemos ali umas espigas, porém tinha umas maiores, outras menores. Mas se você for fazer, ó, é 2 litros de leite, 3 xícaras de açúcar e média de 8 a 10 espigas de milho, para dar um mingau bacana. Aí você vai mexendo, o segredo é não parar de mexer. Bateu, coa direitinho, mais grosso, sem muito leite, para não ficar muito ralo. Aí vai dar um mingau bacana, pessoal, ó. Já tá quase no ponto de tirar, né, Ben? Tá, no ponto de tirar, que já cozinhou bastante, né, já tá cozido. A média de uns 15 minutos, pessoal, mexendo ele sem parar, pra não agarrar aquela rapa grossa no fundo. E a gente já vai tirar aqui, já vai colocar ali nas vasilhas ali, pra mostrar pra vocês aí. Aí, pessoal, ó, já tá pronto o mingau. E agora esfriar pra depois a gente comer. Tá uma delícia, pessoal. Ele ficou nem muito doce, nem muito choco. Ele ficou normal o açúcar que a gente colocou nele. E nem ficou também, né? Nem muito grosso, nem muito ralo. E rendeu, pessoal, ó. Rendeu bastante. 3 pratos, mais essa tigela cheinha. É. É isso aí, pessoal. O vídeo foi esse aí. Saiu aí aquele mingauzinho de milho verde. Uma delícia que eu e minha esposa preparamos aqui para vocês verem aí. Então, pessoal, não deixe de se inscrever. Dá o seu like, deixa nos comentários aí, compartilhe os vídeos. E Deus abençoe a todos vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, pessoal! E fica todos com Deus. É isso aí. Valeu!